De dar esquerda, I love Brazil. Não, ele tá doidinho pra vazar, mas a gente vai dar enchente de saco aqui, porque, pô, tá difícil, né? Tem que aproveitar. Tem poucos japoneses. É, mas japonese. You like football or Copa do Mundo, World Cup somente? World Cup somente? All football or somente. Como é que é somente em inglês? Vai ser uma pica de falar com eles aí.